de novo pra vocês. Desconectado. Thank you.
Tá bom, cara.
Oh,
Ele, por favor.
Acompanha! Agora acompanha! Acompanha! Cada um! Balançou pra lá, e agora? Bora, meu nome! Ei! Thank you.
Thank you.
Vai lá,
da corrida dele. Pressiona! Pressiona! Vai na frente! Ave, mano! Parece que você tá no sinal, era 100 reais. Agora! Tira daí! Tira essa bola aí! Passa, Miguel! Calma, calma, funciona a bola! Ei, ei, ei! Você tá ali de lá, filho, agora? Guilherme! Vai, Guilherme! Não, essa pergunta! Você é a bola! Se fosse um pouco, viu? É você aí! Mas ela é quando eu tô lá. Ei, ei! Ah, acho que
Eu já quero ganhar. Faça os pés. Para de olhar. Vai tomar. Eu duvido. Tchau, tchau, tchau. Trabalha, Ju! Vira! Muito vira! Vira! Caio! Caio! Abre! Caio! Abre! Abre! Danilo! Vai buscar, Danilo! A bola! Vai buscar a bola! Ah, Danilo! Você é rápido, Danilo! Ali, Jones. Ei, ei! Já pra cima mais, esquerda, do meio. Bolão, vai embora. Não bebe, não bebe, não bebe, bebe. Aqui, ó. Esquece lá, filho, aqui, ó. É nela, Pedro. Passou! Vai, Gui! Vai, Gui! Vai, rápido, rápido! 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 Vai, rápido. Vai, rápido. Vai, Vai! Eu deixo do lado.
Pô, tá de sacanagem aqui, aquele do lado. Tá ligado? Pô, tá de sacanagem. Agora a gente tá na questão. Não, é, agora o poder vai ser. Geral, você faz. Não. Gira o corpo rápido!
problema. Olha o presente do mundo. Tira a bola daí! Tá Pessoal, o meu é sério.
Tá errado lá, ó.